Francisco Cavalcante Pontes de Miranda era um estudioso em diferentes áreas: direito, física, matemática. Formou-se em direito aos 19 anos, quando escreveu a primeira obra, A Margem do Direito, elogiada inclusive pelo jurista Rui Barbosa. O alagoano, nascido em 1892, escreveu quase 100 tratados. O mais conhecido, o Tratado de Direito Privado, tem 30 mil páginas, distribuídas em 60 volumes. Imortalizado pela Academia Brasileira de Letras, Pontes de Miranda ajudou a divulgar no Brasil novos métodos e concepções da ciência jurídica. Lutou pelo fim dos desvios autoritários de instituições no início do século XX. Atuou como desembargador do antigo Tribunal de Apelação do Distrito Federal em 1932 e em 1939 foi nomeado embaixador na Colômbia. Sem democracia e liberdade, não há Estado de Direito.